Salve, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Saga Star Wars, entenda a história dos filmes, parte 5. E é, vocês pensaram que eu tinha esquecido? Bom, assim, na verdade eu esqueci mesmo, na moral. Tá que o pariu. Vamos pra ver aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, essa parada aqui. Eu acho que ainda tem um pouquinho do que a gente precisa saber sobre esses filmes de Star Wars que eu assisti com vocês lá na Twitch. Bora acompanhar aqui, não sei se de repente tem alguma coisa a mais o que eu não vi. Bom, se bem que é muito provável que eles vão mostrar aqui, eu particularmente já esqueci, que a minha memória me falha. Então só bora acompanhar aqui pra ver o que eles estarão falando a respeito desses outros filmes aí. Beleza. Com certeza. Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reiters, a poderosa Black Shark tá ali em cima. Eu tô com preguiça de levantar pra pegar, então eu esqueci mesmo. E é isso aí, vai ficar ali mesmo. Mas você pode lá pegar à vontade, bota na boca. Quer dizer, beija à vontade, continua me dando visualizações. Aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa. Direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu. Alexandre Nária. Olá pessoas, eu sou o Léo e eu sou o Miguel. Amor. E esse é o canal Piuí. Pode parecer bom piada, tempo, velho, mas não é. Estamos de volta com a saga Star Wars. Lembra que a gente fez uma saga falando de todos os filmes, só que ainda não tinha lançado a finalização da trilogia da Disney? Exatamente, a Ascensão Skywalker lançou já faz um bom tempo. Eu não vi esse filme. Eu pensei que eu tinha visto, mas não, eu não vi esse filme. Um tempo. E agora a gente vai... Já sei que vocês vão pedir pra assistir lá na Twitch. Eu não sei, posso estar errado, sei lá. Tomar a nossa saga, se você não assistiu aos vídeos anteriores, assisti todos, corre assisti, lá, assisti, mas muito se você bom. Acompanhou tudo bonitinho, apaga as luzes aí do seu quarto, já aciona apagado. O sabre de luz, não, e bora começar a parte 5 da saga Star Wars, trazida pela EA Games aqui pro canal. EA Games. Tá fazendo? Dá um like. Já tá melhor do que os efeitos do primeiro filme de Star Wars. Será que eles estão me mandando? Ai, ai, ai. Bam, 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 bam. Eu digo aquela luta lá de espada lá dos caras lá de coroa. E essa parte nova tá chegando porque, olha só, está sendo lançado Star Wars Squadrons, o novo jogo da EA Games que você pode dirigir as maiores naves da galáxia. Legal, legal. Então, né, cara? É pilotar, galera. Por favor, né? Pilotar. É, desculpa. Mas você tá falando de carreta? Não, não é carreta, é avião mesmo. Não, avião, é nave, cara. Isso mesmo, as maiores naves da galáxia. Você pode entrar numa TIE Fighter e sair dando bala nos rebeldes. Oh, brabo. Bow, bow, e além da TIE Fighter, em Star Wars Squadrons, você pode pilotar várias naves clássicas de Star Wars. Como eu tô vendo que isso daí é propagandation. E muitas outras, cara. Você pode viver as batalhas dos filmes aí no seu quarto. E sem destruir os móveis de casa. Oh. Se você ficar irritado, você pode destruir também, né? Mas não tem por que se irritar. Eu quando perco... Nós já jogamos o jogo e o barato dele é que é o seguinte. O Léo é uma mula, então ele não sabe muito bem jogar esses joguinhos aqui. Só que o jogo é super intuitivo e toda hora aparece um aviso de como é que pilota a nave. Ele te ensina, tem tutoriais. E sério, o Léo conseguiu pilotar uma nave. Eu fiquei abismado. Eu tô passada, chocada. Cara, qualquer pessoa consegue pilotar uma nave de Star Wars Squadrons. Mas o grande lance é que é difícil de dominar esse gameplay, entendeu? Pra você se tornar um cara muito bom, você tem que manjar dos paranauê. Caraca, tem maneiro, que escolher, mano. A nave certa. O gameplay tem um sistema de distribuição de energia, onde ali no meio da batalha você seleciona se você vai focar em matar os outros, em fugir ou se proteger, entendeu? Você distribui a energia de maneiras diferentes na nave. Então tem que ter, ó, pensamento. Não é só a mão que faz isso, também tem a cabeça. E eu sou bom, cara. Com as mãos. Não, sou bom em tudo. Eu sou bom nesse jogo. Sim, tá bom. Mentiroso! E se você é o cara que gosta de customizar as coisas aqui, você tem um mar de opções. Você pode colocar adesivo, mudar o canhão, mudar a dinâmica da velocidade. Você pode fazer várias coisas. Rebaixar, botar neon. Não, isso não dá pra fazer, tá, cara? Vai devagar. É nave, não é carro. Desculpe! E, cara, não é só batalha. Aqui também tem história, porque você pode ser um piloto ou do Império ou da Nova República e você pode entrar ali nos meandros da história que aconteceram entre o Retorno do Jedi e o Despertar da Força. Esse período gigantesco da história é explorado aqui no jogo, cara. Maneiro. Ou seja, aqui a gente vivencia esse período e consegue entender um pouco melhor por que o Império não foi completamente extinto. Coisa que os filmes não mostraram. O jogo tá fazendo melhor que os filmes. Pior que tá.
Lembrando que esse game aqui é canônico, ou seja, é considerado parte da história oficial de Star Wars. Caraca, mano. Star Wars Squadron está disponível agora mesmo para PlayStation 4, Xbox One e PC. E você tem a opção de jogar com VR, velho. E sério, eu quero comprar um VR, porque a imersão de estar naquela galáxia com várias naves explodindo e laserzinho voando é maravilhoso. Mano. Cara, na moral, é um VR, meu irmão. É um VR, cara. Não é aquela merda que eu tenho ali em cima que eu comprei até hoje não usei, porque aquele VR ali, na verdade, não é um VR. É um bagulho que você coloca o teu telefone celular e aí você conecta no computador. Mas não é a mesma coisa, cara. Não fica legal. Eu já testei, infelizmente, não dá, cara. Já testei aquilo dali. Por isso que eu não usei até hoje. Muito difícil. Eu vou tentar, de repente, um dia de novo, mas a preguiça tá falando mais alta, tá ligado? Mas eu vi um que é da marca Oculus e, mano... Aquele dali é top, mas o preço, bicho, quando eu vi, tava uns 4 conto. Deve estar mais caro hoje, não sei se tá mais caro, mais barato, sei lá. De qualquer forma, mano, de fato, eu queria ter essa experiência também de jogar essas paradas assim e parecer que você tá lá dentro, tá ligado? Do universo que você tá jogando, cara. Deve ser muito da hora. E eu não tenho ouvido. Não, sai daqui. Eu te comunicando, entendeu? Ah, tá. A gente é uma dupla. Tu é o Bino, tá? E eu sou o Antônio Fagundes. É uma cilada, Bino. Se você é fã de Star Wars, não perca a oportunidade de viver todo esse universo, cara. Porque o grande barato de Star Wars é a mitologia, é o universo, é esse ambiente todo. E Star Wars Squadrons permite que você viva tudo isso. Então corre agora mesmo no link que tá aqui na descrição pra você saber mais sobre esse game. Não perde tempo, cara. Pega uma nave e vai. É de graça, não é de graça, né? Se fosse de graça, a gente não falava. Dependendo de ti. Ai, ai, ai. Pau! Uou. Maneiro. Quantas sagas começam muito bem e terminam muito mal? Isso acontece direto, cara. Isso já é difícil finalizar uma trilogia. Imagina finalizar uma noveologia? Enealogia. Ah, quando tem 9 filmes é isso. Eu acho que sim. Acertou. E Star Wars teve que finalizar toda essa história em Star Wars, a Ascensão, Skywalker. E na verdade não teria, né? Mas a Disney fez questão de divulgar esse filme como encerramento da saga Skywalker. Eles fizeram de tudo pra amarrar a nova trilogia a todos os outros filmes. E agora a gente vai descobrir se deu bom ou não. Vai, você fala pra mim. Dá spoiler mesmo, tá nem aí? Dá spoiler, caralho. Lançado em 2019, com direção de J.J. Abrams e roteiro do próprio J.J. e de Chris Terrio, Star Wars Episódio 9, A Ascensão Skywalker, começa trazendo de volta o ex-imperador Palpatine, personagem que nós vimos morrer lá no Episódio 6, O Retorno de Jedi. O primeiro a encontrá-lo é o Kylo Ren, que já chega perguntando, meu, o que tá acontecendo aqui? O Palpatine fala que toda essa história de Supremo Leader Snoke foi invenção dele. E ele tava só tentando convencer o Kylo Ren a vir pro lado negro da força com vontade. Isso só porque eu tava testando ele. Só que agora, cara, o Kylo Ren tem uma missão pesadíssima. Matar a Rey e assim virar o líder da galáxia. Kill the girl. Mate a garota. End the Jedi. Acabe com os Jedi. And become what e se transforme naquilo que seu avô Vader nunca conseguiu. Se tem um câncer que tem em filme, jogo, seriado, várias coisas da cultura pop, é trazer personagem morto de volta. Nem. Os caras não conseguem deixar o bicho morto e tem que dar uma explicação cachorra pra fazer ele voltar. E mano, a gente viu o retorno do Jedi, a gente viu o Palpatine morrendo, caindo lá naquele centro, no núcleo da Estrela da Morte. E ele tinha certeza absoluta que ele tinha morrido. Cara, né? E se essa ideia de trazer personagem morto de volta costuma dar ruim, aqui ela dá pior ainda. E essa foi uma das coisas que os fãs mais odiaram. Porque, tipo assim, a morte do Palpatine está diretamente ligada à transformação do Anakin Skywalker em Darth Vader. E aqui os caras disseram que não. Ele não estava morto. Ele estava vivo, ele se manteve, o espírito dele ficou vivo e tal. E tu entende como isso conflita com a trilogia original de Star Wars? Que total, bosta, e sem dizer que conflita com a própria trilogia da Disney. Tá me dizendo que o Supremo Leader Snoke era só uma marionete? Então por que ele tinha que ter toda aquela forma decrépita que ele aparece aqui nesse filme, Palpatine? Se ele tinha a capacidade de fazer um corpo muito melhor que é o do Supremo Leader Snoke, por que ele não fez um pra ele mesmo? E ser o Imperador Palpatine de novo, todo gostoso? Sou foda! Exatamente, cara. Ô, Guilherme, ai, caraca, começou, mano. Para, filho, eu tô falando sério, para! 2 horas depois... Ai, ai, começou, mano. Começou. Começou, gente. Foi mal aí. É, tá bom. E aqui tem um dos grandes problemas. É que essa ideia chegou de última hora. O diretor desse filme não seria o J.J. Abrams.
seria o Colin Trevorrow. Na verdade, seria o Ryan Johnson, mas daí depois de os últimos detalhes não gostaram, mudaram e acabou chegando o J.J. Abrams. E foi o J.J. que chegou com a ideia de trazer de volta o Palpatine. E o Colin Trevorrow, sem saber, meteu uma facada nas costas dele, porque ele disse em uma entrevista com todas as letras: quem trouxe a ideia foi o J.J. Abrams, e era isso que faltava para o filme. Pois veja, ele trouxe um negócio que foi odiado por todo mundo. Parabéns, J.J. Muito obrigado. A Resistência também descobre essa treta toda e sabe que tem que ir até lá pra resolver tudo isso aqui. Só que é o seguinte, essa localização onde tá o Darth Sidious ou o Palpatine é muito desconhecida. Eles precisam de um localizador que vai levar eles até Exegol, ou Exegol, sei lá como é que fala o nome desse lugar aí. Que é tipo o planeta do Sith, onde o Sith se sente em casa. Chega lá, tira o chinelo, toma cerveja e come amendoim. É tipo quando tu trabalha numa empresa e a empresa tem convênio com um hotel em algum lugar, entendeu? Aí. É isso aí. Basicamente. A Rey e sua tribo vão até Passana, que é um planeta onde tem a suposta localização de Exegol. Chegam lá e encontram o Lando Calrissian. Tá lá, nele. Largadinho. Largar ele ali. Eles começam a procurar dentro do planeta, lá, várias aventuras acontecem, perseguição e tal. Até que eles descobrem uma tal de adaga que contém a localização do localizador. Oh, meu Deus! Só que pra isso, eles precisam traduzir a língua Sith. E quem sabe essa língua Sith? C-3PO. Porém, C-3PO foi programado para não traduzir essa língua maldita. Ué? É tipo mexer com Satanás, não mexe. Está escrito na língua única. Minha programação impede de traduzir isso. O pessoal recupera a daga, então eles precisam de alguém que reprograme o C-3PO para eles conseguirem ler a daga para chegar no localizador. Nossa, pra chegar em... que trampo. No meio disso, chega o Kylo Ren ali em Passana. O menino gritador. Ele começa a batalhar com a Rey. A Rey sente que ele tá próximo, eles começam a batalhar. E no meio dessa treta, cara, a Primeira Ordem pega o Chewbacca, pega o Millennium Falcon, a daga, e eles começam a sequestrar toda essa galera. E a Rey olha e diz: meu Deus, não, por favor. E aí a Rey começa a segurar a nave com a força. E o Kylo Ren começa a segurar com a força assim. E aí a Rey se estressa demais, joga uns raios, matando o Chewbacca, cara. Que tristeza. Foi soltar, foi peidando. Fez muita coisa. Aí você lembra do Chewbacca. Puta, cara. Pô, tem gente que odeia o personagem, mas eu gosto. Tá? Eu acho o Chewbacca maneiro, mano. Que é o link que eu tenho com o Han Solo, meu personagem favorito. Sim, então sim. Eu amo. Tá aquela tristeza, mas o filme é cagão. Então o filme não mata o personagem, ele só queria brincar contigo. Só que toda essa cena aqui não faz sentido nenhum, porque tá o Kylo Ren brigando aqui. Daí tem, cara, os Cavaleiros de Ren. Não serve pra nada nesse filme. Não. Serve vender boneco. Não diz que não serve pra nada. Além de vender boneco, eles deveriam ter uma função no roteiro, que simplesmente eu não sei qual é. Porque eles estão lá e eles não veem o pessoal da nave, que tá muito perto geograficamente falando, mas eles não se enxergam ao mesmo tempo. Cara, é uma confusão. Essa cena não faz sentido nenhum. Doideira, mano. Se tu analisar ela, com o jeito que ela funciona, parece que eles não estão nem no mesmo lugar. Não, parece que eles não estão no mesmo lugar. E tava ali todo mundo junto, cara. Não tem muito mistério pra eu saber que eles não estavam mortos. Parada chata. É, só bagunça. Mas... por favor, não me peça pra assistir esse filme então, gente. Esse negócio tá esquisito assim, eu não quero ver não, na moral. O pessoal não sabe que o Chewbacca tá vivo, então nesse momento eles ainda estão muito tristes. Eles vão atrás do Babu Freak, que é o homem da TI. Babu Freak! Ele tá parecendo aquele alien lá do Ben 10, aquele... Putz, cara, eu esqueci o nome agora, mano. Eu esqueci o nome agora do personagem, mas é um alien lá pequenininho também, mas era inteligente para um cacete. Eu esqueci o nome agora, vai aparecer o nome aí talvez ou não, dane-se. Que é a melhor coisa do melhor nova introdução do filme, né? Ele reprograma o C-3PO e aí sim eles conseguem ler a adaga pra saber a localização do localizador Sith, que tá lá onde, nos destroços da segunda Estrela da Morte. Só que nesse planeta também acontecem outras atrapalhadas. Paul Dameron relembra seu casinho amoroso, porque ele não pode seguir aqui. Eles têm que deixar claro que ele tinha um lance amoroso. É, porque tinha toda uma hipótese de que o Paul e o Finn poderiam ter um relacionamento. E aí o pessoal fala assim: não, que isso, jamais. Ele tinha um caso amoroso aqui quando ele era contrabandista. Com a Jaspion lá. Com a Kamen Rider aqui. Ai. Depois desse Remember do Paul Dameron com a sua namoradinha, tem mais uma treta, porque eles têm que ir até uma nave da Primeira Ordem, porque eles descobrem que o Chewbacca tá vivo. Então vamos lá salvar o humano. Ah, tá. Chegando nessa nave aí, cara, tem a grande revelação desse filme. Ih, rapaz. Mas quem? Vem, cara, Kylo Ren se encontra com o Rey, eles começam numa batalha, e é ali que ele revela
que a Rey, ela não é filha de ninguém, como a gente havia visto em Os Últimos Jedi. E ela também não é filha de Skywalker, como muita gente imaginou. Why? E ela também não é filha de Kenobi, como outros falaram. Why? Não, ela é neta do Palpatine. Por isso que saiu o raiozinho da mão. Você é neta dele. Tá me falando que o Palpatine teve um filho, e esse filho que teve a Rey? Cara, é, eu acho que é assim que funciona, cara. A não ser que ele cultivou alguma coisa por aí, sei lá. Aparentemente é isso, velho. O que é muito bizarro, o Palpatine é o avô da Rey, e aí ele queria matar a garota, porque ela tem poderes absurdos, os pais não revelaram onde ela tava, ele matou os pais dela e a Rey foi despachada, né? Mas, gente... Mas esse aqui sim é o grande ódio que o filme conseguiu conquistar com todos os fãs, cara, porque o Palpatine nunca deu indícios, absolutamente nada, de que ele poderia ter tido um relacionamento, ou de que ele poderia, sabe, ter interesse em levar a linhagem dele adiante, nada disso. Sabe por quê? Por quê? Porque não era pra ter isso aqui. Os caras simplesmente não sabiam pra onde ir, começaram uma nova trilogia sem saber o final, começaram fazendo a moda caralha. Vamos fazer isso aqui, um remake lá do filme original, vamos introduzir algumas coisas aqui. Ai, não sei mais o que fazer, ai, não sei mais o que fazer, ai, meu Deus, o que eu faço? Ele teve um filho. E esse filho teve outro filho. Lixo! Cara, e sabe que isso não só contradiz o Palpatine e aquela... Porque o Palpatine, a gente viu ele se transformar num cara que ele não era mais humano, entendeu? Ele era uma outra parada, ele não tinha mais sentimentos. Essa possibilidade, eu não sei de onde que eles tiraram. Eu acho, tá, que o que eles querem dar a entender é que ele não... Ele criou a vida, entendeu? Como ele deixa claro lá pro Anakin, lá na Vingança do Sith. Eu conheço um cara que sabia criar vida e tal. Então, eu acho que é nesse sentido, entendeu? Será? Mas, cara, mesmo assim, se fosse nesse sentido, poderia ter explicado um pouco melhor, né? Porque a impressão que dá é que ele realmente fez o bagulhinho aí e teve esse filho. E outra coisa, mesmo com a explicação, é ruim. Tu já matou o personagem. É. Deixou claro que ele tá morto. Morreu! E é muito ruim porque esse filme aqui, ele é um grande retcon, que é quando a gente pega uma coisa que já foi estabelecida e muda ela. Então esse filme muda a morte do Palpatine, e ele muda muitas coisas de Os Últimos Jedi. Para caramba. Os Últimos Jedi foi um filme muito divisivo, tem fãs que adoram, tem fãs que odeiam, cara. E aí o que eles pegaram? Eles fizeram assim, Os Últimos Jedi disse que a Rey não é filha de ninguém. Não. Esquece isso aqui que passou há 2 anos. Vocês assistiram isso há 2 anos e agora eu venho aqui e mudo a parada. Parecia uma briga entre dois diretores. Um pensa de um jeito, outro pensa de outro. E eles ficaram se batendo, sabe? E essa ideia de a Rey ser neta do Palpatine apaga algo que eu achava muito interessante, que era de que a força pode se manifestar em qualquer pessoa. Entendeu? Porque aqui não. Ela tem que ser neta do Palpatine e é por isso que ela é tão poderosa, entendeu? Não pode ser por outra razão. Ridículo, patético. Ai, caraca. Ai, só parou na minha vista aqui. Ai, tá ardendo pra caralho. E eles ainda inserem um novo conceito aqui, que é tipo assim, eles têm um link. O Kylo Ren tem um link com a Rey, então ele consegue meio que mexer nas coisas por ela, sacou? Ele consegue pegar um objeto que tá perto dela, lá onde ele tá completamente longe. Por exemplo, eu tenho um link com o Léo, então quando ele tá vendo um filme ruim, eu consigo ir lá na casa dele, mexer assim, eu não preciso ir até a casa dele. Na minha casa, eu mexo no controle da casa dele e desligo a TV. Não entendi esse final. Entendi nada. Quer dizer, também. Não entendi por nada. Chico, fala que da tua casa tu sente a minha dor assistindo filme ruim. Também. Então, se eles conseguem sentir a distância, o que o Léo sente, então ele sente os prazeres também? Esquisito. Eu também, pra te salvar. Enfim. Pra te salvar, seu safado. Porque se tu não tivesse sentindo, tu não ia desligar. Verdade. Ih, rapaz. Graças à ajuda do General Hux, que virou um bundão aqui e quis ajudar todo mundo, a Rey consegue escapar com a sua trupe da nave, eles vão até a localização do localizador, chegando lá, eles têm mais uma batalha com o Kylo Ren, que só de zoeira resolve quebrar o localizador. Que todo esse filme, tudo isso pra quebrar o localizador. Você é um sem noção. É, cara, é muito triste. Eles estão lá nos destroços da segunda Estrela da Morte. A batalha é bonita. A batalha é bonita visualmente. Sabre de luz no escuro. Cara, que desperdício. Meu Deus do céu. A batalha é linda, mas no fim das contas o Kylo Ren destrói o bendito do localizador. E a Leia, vendo que vai dar ruim pra Rey, pega e se comunica com ele pra distrair ele, entendeu? Aí o Kylo Ren fica meio, oi mãe, você tá falando comigo? Daí a Rey, a Delio Bis, na barriguinha do Kylo Ren.
Só que daí a Rey fala, pô, bateu o cara aqui, mandei mal, né? Vou reviver ele aqui, ó. Porque agora ela... Peguei pesado, ela fala. Que ela sabe reviver também, né? Tem esse lance aí. Eita, meu Deus do céu, que bosta. Daí ela mexe assim, ele volta. E ela pega a nave dele e vaza. E é o que acontece, cara. Depois que ele volta... Esse filme desgraçado, vagabundo de uma figa, quer fazer eu me importar alguma coisa com ele. Então eles puxam o Harrison Ford, o querido Han Solo, que eu amo tanto, mas sem vontade de atuar. Sem vontade, mas mesmo assim não importa, entendeu? Porque eu sou fã, eu amo essa bosta. E daí quando eu vejo ele aparecendo em tela, eu tenho que me emocionar. Mas eu sei que eu não deveria, porque esse filme não merece. Ai, mano. É, mas aí eu vou dizer uma coisa, tá? Eu vou reconhecer que o Adam Driver é um ator muito bom, cara. Porque aqui, o que acontece? Ele se reencontra com as memórias do pai dele. E aí ele, cara, ele assume que ele é o Ben Solo, entendeu? Ele esquece essa história de Kylo Ren. E é muito sutil a mudança na interpretação dele, mas ele é um baita ator, cara. Porque ele muda mesmo, assim. Cara, o personagem do Kylo Ren é cara, o melhor. Cara, feio, meu irmão. Na melhor coisa que tem aqui, velho. Pena que o roteiro não sabe o que faz com ele, velho. Já a Rey acaba se exilando e nesse exílio... Eu não sei, cara. Eu já não acho ele um tão bom ator, não. Não sei, não me agradou, assim, quando eu assisti, não. Na moral. Prefiro o Han Solo, obviamente, né? É Harrison Ford, cara, braba garai. Pra mim é o melhor que tá aparecendo aí. Mas, enfim, tem preferência. Ela reencontra Luke Skywalker, cara. Que aí chega já metendo um retcon, falando assim, não, você tem que respeitar seu sabre de luz. Ela tá jogando fora, ele chega fazendo o ar da graça dele ali. E o J.J. Abrams conquistando o ódio dos fãs de Star Wars com essa cena de uma maneira impressionante. E aí, nesse bate-papo com o Luke Skywalker, a Rey decide, então, que ela vai até Ezegol, sei lá como é que se fala o nome desse planeta, e vai encarar de frente o Palpatine. E essa batalha final acontece, cara. Daí é nave do Império, que na verdade é a Primeira Ordem, porque agora são novas... Sei lá, mas começa essa batalha final com os Stormtroopers vermelhos pra vender boneco. Oxi. Começa a batalha muito louca. Lindos, lindos. Mas não faz nada, porque... Não sei. Enquanto a Rey conversa com o Palpatine, tem aquele embate da hora, chega o Kylo Ren, que agora é Ben Solo, pra dar um pau lá nos Cavaleiros de Rey, porque parece que ele serve no filme. Só que ele não tem nada, ele chega com um toco assim, uma madeirinha, vai lá, vou bater em vocês. E daí aqui que tem um transporte de sabre de luz. Aqui a Rey faz aqui, a Rey tá com dois sabres de luz, é o da Leia e o do Luke. E aí ela pega, faz aqui, ó, e ele tira das costas dele, caraca, e ele dá um pau em todos os Cavaleiros de Rey. Ainda bem que esses caras são uns merda, né? Ainda bem que bateu neles. É tudo boneco, né? Tudo boneco pra vender. E aí, meu amigo, ele chega lá e os dois começam a encarar o Palpatine. Só que o poder do homem não dá, ele arremessa o Kylo Ren pra longe, joga ele embaixo de um penhasco, e aí fica a Rey versus Palpatine. Ih, rapaz... Enquanto ela tem essa batalha intensa com o Palpatine, que é tipo aquela batalha do filme Fantasma lá, que é poderzinho contra poderzinho, quem empurra mais ganha. Cara, tem a batalha das naves lá em cima. Só que olha só, esse filme quis fazer uma batalha tipo Vingadores Ultimato, trazendo todo mundo, todos os heróis que a gente ama contra o Império. Só que eles não tinham ninguém pra trazer. Então aparece o pilotinho Ed Antilles lá do filme original que a gente gosta, aparece o Jasper e deu. Vai ser mais ninguém, porque não tem, cara. Não tem quem trazer. E tá lá, Rey, empurrando poderzinho, poderzinho. E ao mesmo tempo, o Palpatine falando assim, vai, me mata. E ela só com uma mão, né? E ela poderosa. E ela acelerando a moto. Ele... E daí, daqui a pouco, ela puxa dois sabres, começa a empurrar o negócio com dois sabres. E ela reflete os raios do Palpatine. E ele fala assim, eu sou todos os Sith. I am all the Sith. E ela fala, e eu sou todos os Jedi. I'm all the Jedi. E eu sou o Homem de Ferro. Eu não sou o Homem de Ferro, mas eu queria ter a grana dele. Eu também. Eu sou o Homem de Ferro. E eu sou inevitável. Acho que não. Ah, ela derrota ele e acaba o filme. Não, calma, só isso? Acaba o filme ainda. A Rey derrota o Palpatine, matando ele definitivamente. A não ser que o J.J. Abrams volte para um próximo filme e reviva. Mas a princípio ela mata o Palpatine e morre nesse processo. E é aí que o Kylo Ren surge lá do penhasco. Tava escalando, fazia uma meia hora. É, agora ele apareceu lá e falou, Rey, meu Deus. E aí ele se aproxima da Rey, revive ela com seus poderes, taca-lhe um beijo e morre. Mas... Hã? Morri! Mas eu... Morri!
Eu não sei se tem algum virgem ou bebê aí, mas não se preocupe. Quando você beijar pela primeira vez, você não vai morrer. Ou será que não? Agora eu te pergunto, precisava desse beijo? Precisava? Por quê? Por que tem teu beijo, cara? Cara, que filme maldito, velho. Como eu odeio esse filme. Esse não é o pior filme do Star Wars. Mas ele é tão desgraçado, velho. Ele é tão desgraçado que me faz odiar ele mais que todos os outros. É, esse filme aqui é detestável, cara. E até eu que não sou fã de Star Wars, eu odeio. Porque eu assisto ele, eu vejo a batalha deles lá nos destroços e falo assim, cara, olha que da hora isso, meu. Como é que esses caras que fizeram dinheiro com um homem de ferro voando não conseguiram acertar um cara com um sabre de luz que reflete na cara dele? Que é muito mais da hora. Visualmente é muito mais legal, cara. E eles não conseguiram, ficou uma merda. Merda. E o Kylo Ren morreu, a Rey sai. Algum tempo depois ela vai até Tatooine, terra natal de Luke Skywalker. Ela vai até lá e enterra os sabres de luz de Luke e de Leia. E nesse momento passa uma senhorinha que tá vendendo casquinha, tá vendendo ovo na rua. Quem é tu? E pergunta pra ela assim, ô, tu é quem? Tu é filha de quem? E ela diz assim, meu nome é Rey Skywalker. Rey Skywalker. Tu é uma filha da p*** que tu é. E ela ainda pega e liga o sabre de luz amarelo pra mostrar que tem. Star Wars Ascensão Skywalker obteve a menor bilheteria da trilogia da Disney e passou se arrastando da marca de $1 bilhão, o que é um retorno muito abaixo do que era esperado. Star Wars é uma das maiores franquias de todos os tempos, cara. Real, real. Consegue aceitar que o terceiro filme, o encerramento da saga Skywalker, tem a mesma bilheteria que, sei lá, Capitão Marvel, entendeu? Não faz sentido, né, cara? Não faz sentido nenhum. Na verdade faz, porque fizeram um filme merda. Os caras fizeram uma nova franquia merda. Porque essa... Não, mas eles ainda conseguiram alcançar a marca de $1 bilhão, não sei como. A trilogia toda foi feita sem ter um mínimo esmero. Os caras começaram fazendo um remake lá do filme original, depois, vamos desconstruir, depois, não, vamos... Ah, me arrependi. Deixa pra... Cara, olha que falta de planejamento. Isso aqui, essa trilogia da Disney, é o ápice da falta de planejamento. Falta organização. Os caras não sabiam o que fazer e entregaram essa merda pra gente. E essa declaração que o Colin Trevorrow deu na entrevista dele, de que foi o J.J. Abrams que trouxe a ideia de ter o retorno do Palpatine, ela revela como esses filmes foram mal planejados, cara. Porque como que depois de dois filmes eles tomam uma decisão dessas? Como é que isso não tava pensado ainda, cara? Tu tem que começar a fazer um filme ou uma trilogia sabendo como vai terminar, entendeu? As críticas a esse filme, elas não são péssimas. Porque esse aqui não é um filme ruim, como a gente disse. Ele não é o pior filme Star Wars, entendeu? Só que ele arrebenta a espinha dorsal de Star Wars. Ele pega e caga a história do Palpatine, do Darth Vader. Ele é destruidor, assim, na essência de Star Wars, tá ligado? Vergonha! E depois das críticas que ele recebeu, do ódio que esse filme conquistou dos fãs, a gente esperava que Star Wars fosse ficar adormecido durante muito tempo. Porém, eles já revelaram que uma nova trilogia vem aí, sob comando do Taika Waititi, diretor e roteirista. Ai, não, Mag, também não, Taika Waititi não, cara, por favor. Mano, a primeira vez que eu ouvi falar desse cara foi lá no canal do Gaveta. E eu lembro, cara, que o Gaveta, antes de lançar o filme do Thor, Amor e Trovão, ele tava falando muito bem desse cara, falando que gostou da direção dele, não sei de qual filme, que eu não lembro agora. Mas eu falei, pô, esse cara deve ser bom, né, tal. E aí vem o Thor, Amor e Trovão. Aquela merda que a gente assistiu junto lá na Twitch. Putz, que o parou, meu irmão. Cara, sei lá, a partir daí não curti não. Quando eu ouço o nome desse cara... Ok. E também tem uma outra pessoa que tá ao lado dele nessa aventura, que é a Christy Wilson Claims. Esses dois juntos, a princípio, vão coordenar a nova trilogia de Star Wars. Vou dar uma coisa. Ai, papai. Eu não acredito nisso, tá? Porque, meu, na boa, não tem como dar bom depois disso. Quer dizer, pode ser que dê bom. Então, eu não sei o que pensar. É que eu tô com uma dor tão grande no estômago depois desse último filme aqui que é difícil tu acreditar. Mas, ao mesmo tempo, tem o Taika Waititi, que eu gosto muito. Então, eu fico meio dividido, entendeu? Eu não sei muito o que pensar disso aqui. Eu só espero uma... Eu queria poder dizer que eu gosto do cara, mas, infelizmente, não. Então, eu não espero coisa boa. Mas, se vier, também, show de bola. Coisa que é, por favor, esqueçam o que já passou. Esqueçam. Nova história. Esquece os Skywalker. Pelo amor de Deus, esquece o sobrenome. Esquece esse sobrenome. Acabou. Porque os caras foram meter a mão onde eles não deviam ter metido. E esse último filme aqui, meu amigo, mas ele rebosqueou tudo. Mas ele rebosqueou de um jeito assim. Tá, mas para, chega de falar disso aqui. Vamos falar do que é bom, Star Wars. Se você gosta dessa saga aqui, o que mais tem é coisa pra você aproveitar fora dos filmes. Tem livro, tem gibi,
Tem, sabe, deve ter música. Tem acho, HQ, cara, tem anime, Star não sei. Star Wars Squadrons, o novo game da EA, que já tá disponível. Tem pra PC, tem pra Xbox One, tem pra PlayStation 4. E nele você vai poder viver batalhas aéreas incríveis. Então, se você é fã de Star Wars, e se você chorou com esse filme aqui também, não perde tempo. Acesse o link que tá aqui na descrição pra você saber mais sobre Star Wars Squadrons. Cara, não desista de Star Wars. Star Wars ainda tem boas coisas acontecendo. Tem a série Mandalorian, que é muito legal. Tem o jogo que a gente acabou de falar. Então, meu, não desista. Confia nisso aqui, pelo amor de Deus. Que a força esteja conosco, amigo. Amém. Amém. Então é isso, pessoal. Se você teve desgosto eterno por esses filmes também, deixa um like no vídeo. Nem assisti. Marca o sininho e comenta aqui embaixo qual foi sua reação ao ver esse filme. Cara, se você gostou desse filme, por favor, deixa aqui embaixo seu comentário. Pra poder bloquear a pessoa. Não, pra gente ter uma outra opinião também. Deixa aqui, se você gostou, bota aqui e escreve por quê. E não esquece de seguir a gente nas redes sociais. Vai lá. Beleza, no seguinte, já sigo já. Segue o canal Piuí, acompanha as nossas lives, ouça o PiuíCast, cara, o podcast do canal Piuí. E o que mais? Jogue Star Wars Squadrons, que tá muito da hora. E se você fizer um story, pode marcar o canal PewDiePie. Faz, pelo amor de Deus, que eu e o Léo vamos fazer X1. Combinado. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! Bom, gente, é isso. Esse daí foi o canal Piuí trazendo para nós a última parte, que eu espero que seja a última parte, porque quando eu assisti o 4, eles falaram que era a última parte, mas na verdade essa daqui que é a última parte. Enfim, vocês entenderam o que dizer? Bom, eu espero que vocês tenham curtido aqui meu reaction. Eu não falei muita coisa porque eu não assisti o filme, ao contrário dos outros vídeos, outros 4 vídeos que eles falaram do filme, eu basicamente já tinha assistido, mas esse não. Mas pelo pouco que eles falaram, basicamente o gosto que eles têm, pelo menos ali 90% do gosto que eles têm sobre filmes é o meu gosto também, então confio aqui no que eles estão falando. É claro que não me impede de assistir o filme pra eu ter minha opinião sobre o mesmo, mas sei lá, cara, quando eu vejo muita coisa errada, muita coisa sendo falada ali que não faz sentido, tipo a morte do Palpatine e o cara vindo nada como se tivesse entrado no universo de Dragon Ball, fez as esferas do dragão e o cara voltou à vida, tá ligado? Então meio que perde um pouquinho daquele peso e dos acontecimentos também do filme que fizeram chegar onde chegaram, tá ligado? Então assim, é uma parada meio que sem sentido e que tira toda a graça até, né? De qualquer forma, tá aí, tá bom? Espero que vocês tenham curtido. Deixe nos comentários aqui alguma outra saga. Sei lá, talvez eu volte a fazer aqui enquete pra saber qual saga do PewDiePie que eu vejo. Se bem que eu já tenho um tempinho que eu não vejo vocês comentando sobre PewDiePie, sobre alguma saga específica. Pelo menos não da forma que era antigamente, que tinha muito comentário sobre isso. Mas deixa nos comentários de qualquer forma e a gente vê aí qual que a gente assiste, tá bom? Não se esqueça de dar uma olhada nesses dois vídeos que estão aqui do lado. De repente você deixou passar. Deixa like lá, deixa like aqui, ajuda o negão. E é isso aí. Não se esqueça também de se inscrever no meu segundo canal. Link na descrição. Também tô colocando o corte da live também lá, tá bom? Não vai ser só gameplay. É isso. A gente joga. Sim, a gente joga, mas como não é meu, caralho, meu irmão. Eu boto o que eu quiser lá, caralho. O negócio é doido, caralho. Então é isso, gente. Vamos ficando por aqui. Só agora e mais vídeos. Até a próxima. E valeu.